O país mais rico do mundo é? Estados Unidos? A China? Não, meus queridos, é o Catar. E nesse vídeo aqui eu vou te contar como que eles fizeram para ser o país mais rico do mundo. Em apenas 50 anos, o Catar, que não tinha nada, absolutamente nada além de pesca, que era uma mísera economia dentro de um deserto, o país será o próximo anfitrião da Copa, é dono do Paris Saint-Germain, um time de futebol e um dos principais financiadores na contratação de jogadores como o Neymar, com um salário de 36,8 milhões de euros por ano. Em 1940, eles encontraram algumas reservas de petróleo no local. Mas foi só em 1960 que eles descobriram que, além de petróleo, o país tinha muito gás natural. Só que esse gás natural é extremamente difícil de ser transportado, porque ele é muito difícil de ser retirado e o país não tinha dinheiro. Foi então que o Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani deu um golpe de estado no próprio pai, tirando ele de lá, e revolucionou completamente a tecnologia e a maneira com a qual eles iriam extrair o gás dessas reservas. Ele desenvolveu uma maneira de extrair o gás e transportá-lo de uma maneira que ele fique liquefeito, ou seja, que ele fique líquido. Sendo assim, eles economizaram bilhões na extração e conseguem vender o gás para o mundo inteiro. Atualmente, o Catar é o maior exportador de gás natural para o mundo. Porém, a Angola e a Venezuela também possuem imensas reservas de gás natural. Nem por isso eles são ricos, não é mesmo? O que acontece, gente, é que países como a Angola e a Venezuela possuem administrações precárias e todo o dinheiro obtido pela extração desses recursos naturais é desviado por pessoas bem legais, sabe? Mas o Sheikh Hamad utilizou o dinheiro obtido com a extração do gás natural de uma maneira extraordinária. Além dele ser o maior acionista de empresas gigantes do planeta como Porsche, Uber, Volkswagen, ele também investiu no mercado imobiliário. E atualmente ele é dono de mais propriedades no Reino Unido que a própria rainha da Inglaterra. Então o país Catar também é um investidor. Além disso, mais de 200 bilhões de dólares foram utilizados na infraestrutura do país, que é uma das mais modernas que existem. E inclusive, grande parte desse dinheiro foi utilizado na educação. O Catar é o primeiro país do mundo que tem uma cidade universitária dedicada 100% a pessoas que querem fazer cursos universitários com filiais de diversas faculdades, das melhores faculdades do mundo funcionando lá dentro. Isso é a prova de que educação realmente transforma uma nação.